Bem, alunos, vamos usar aqui agora, aprender a usar o coeficiente de correlação de Pearson, tá? Não vou definir a fórmula, ela está aqui bem grande a fórmula, né? Então, o R, que é o coeficiente de correlação, vai ser N vezes somatório de X vezes Y menos somatório de X vezes o somatório de Y sobre a raiz quadrada de N vezes somatório de X ao quadrado menos somatório de X ao quadrado, dentro de um parênteses, vezes n vezes somatório de y ao quadrado menos somatório de y ao quadrado, dentro de outro parênteses. Esse resultado vezes esse, depois tiro a raiz. Tranquilo? Onde o n, tá, é o número de observações, é o número de elementos. Tá? Tudo bem, os valores limites de r serão menos 1 e 1. Então, o r tá, vai estar variando entre menos 1 e 1. De modo que, se a correlação é perfeita e positiva, R mais 1. Se a correlação é perfeita e negativa, R igual a menos 1. Se não há correlação, próximo de zero ou zero, correto? Também então vamos tirar as seguintes conclusões. Então, se o módulo da correlação, independente de ser positivo ou negativo, estiver entre 0,6 e 1, né, contando 0,6 e 1, nós vamos tirar uma boas conclusões, então uma boa correlação, tá? Se já for do 0,3 até o 0,6, não entrando 0,6, a correlação já ficou fraca. Ainda, dependendo de onde tiver, ainda dá para tirar algumas conclusões. Agora, de 0 a 0,3, né? Então do 0,3 para baixo, né? Praticamente não há relação. Quanto mais próximo de zero, menor a relação, aí a gente nem faz muito comentário. Tá bom? Então agora vamos aplicar e verificar como é que calcula aí o coeficiente de correlação de Pearson. É bem simples, é só substituir a fórmula. Então aproveitando aquele exemplo que fala lá dos alunos, uma sala que foi pegada uma amostra de 10 alunos, correto? Então temos aí as notas dos alunos da faculdade A em matemática e estatística. Matemática X, estatística Y, correto? Então vamos fazer aqui, ó. X vezes Y, 5 vezes 6, 30, 8 vezes 9, 72, 7 vezes 8, 56, 10 vezes 10, 100, 6 vezes 5, 30, 7 vezes 7, 49, 9 vezes 8, 72, 3 vezes 4, 12, 6 vezes 8, 48, 2 vezes 2, 4. Pois eu só, X ao quadrado, então vai ser 25, 64, 49, 100, 36, 49, 81, 9, 64, 4. Agora o Y. 36, 81, 64, 100, 25, 49, 64, 16, 36 e 4, tá? Agora eu vou ter que somar, porque lá a gente sempre vai trabalhar com a fórmula com o somatório desses elementos. Então aqui primeiro, 30 mais 72 mais 56 mais 100 mais 30 mais 49 mais 72 mais 12 mais 48 mais 4, 473. 25 mais 64 mais 49 mais 100 mais 36 mais 49 mais 81 mais 9 mais 64 mais 4. Tranquilo? 481. E o último agora. 36 mais 81 mais 64 mais 100 mais 25 mais 49 mais 64 mais 16 mais 36 mais 4. 475. Tudo bem, de posse desses valores, né? Já tinha somado aqui as variáveis de x e de y. Agora é só substituir, ó. R será N, são 10, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, o N é 10. Não esqueça, hein? O N é 10.
10 que multiplica somatório de xy, 473, menos somatório de x vezes somatório de y, que aqui coincidiu, né? Toda hora que dá igual não, viu, gente? 65 vezes 65 sobre, agora, muita calma nesse momento, 10 vezes somatório do x ao quadrado, 481, menos somatório de x, 65 ao quadrado, vezes 10 vezes somatório de y ao quadrado, 475 menos 65 ao quadrado, correto? Tá aí. R será. Então, lá, ó. Vou fazer a conta aqui do de cima, que já dá para fazer direto aqui, ó. 10 vezes 473 menos 65 vezes 65. 505, tá? Aí de baixo eu sempre procuro fazer em duas contas, tá? Então, resolvo esse, resolvo esse. Então, ó, 481 vezes 10 dá 4810, menos, a parênteses, 65 ao quadrado, 585 vezes de lá. 475 vezes 10, menos, aparente, 65 ao quadrado, as parênteses, 525. Tá? Então, aqui agora vai ser 505 dividido. 525 vezes 585, igual, raiz, igual, vou pôr aqui duas casas, 554,19. Então, ó. 505 dividido por 554,19 igual 0,91. Então, ó, quando um número ficou positivo, ela é crescente, né? Nós já tínhamos visto na aula anterior o diagrama de dispersão, realmente ela é crescente. 0,91, que está muito próximo de 1, então existe uma correlação muito boa, correto? Então tá aí como achar o coeficiente de correlação, tá? Que é o coeficiente de correlação de Pearson. Bom, vamos para a próxima aula. Um abraço!